Algemeen met cae directamente bote el parlamento. Pero vos puedes considerar como un tarea también de gobierno, pues hace trabajo para el parlamento para controlar las cifras de gobierno, pero me quiere gobierno también, si no en verdad, no quiere de democracia real. No uno comienza a tener check and balances, no aquí me quiere que también me supor visa algo, pero conociendo nada, no visa nada trobe. Pero a mí sí te señala el asunto en aquí, pero solamente quiere que democracia, me está vivo que en Aruba, y quien que te mete, mexe con nos democracia, me se guarda atendir y vagene. Otro órgano que me te touch aquí en y me te menciona un camino, que de mi concepto, no está en ese lugar aquí que está sucediendo, está en el rato de advice, en una que atrobe, e rende não, e não trabalha para rende, e trabalha para função como tal. A mim mesmo quer, mas nem me avisa hoje, ara, tá um colégio de wijze heren, mas com o rato de advies. Mas está rende não, que está parar de batur partido, e me quer, que é uma que não nombra recentemente, minha humilde opinião, está rende não sumamente capaz, mas não está parar de batur partido. Prueba dessa aqui está, e último, se manca não se trata de splitting de douane e belasting, na una que me compreende, dori que voorzitter não a participar, por motivo que tato hopi envolvi, que caso na de persecução político de ambtenar na belasting, não a participar, a mim tem um bom decisão de sua parte, porque eu estou muito envolvido em gene, não está aí um blanco verslag. Que não está assim nenhuma pergunta sobre espécie aqui. O povo de Aruba sabe que tem gente na casa, na onde a persecução política está culpável, está o motivo para que não está trabalhando. Tu gente sabe que tem, e mesmo algo me rega em câmara, a constatar que a integridade do corpo aqui está lá de DCA, mas não está assim nenhuma pergunta. Nós todos a splitting de belasting com douane tem gasto um enorme extra. Rato de advies não te pedi nem financeiro plaatje. Anteora me te bisa, Miranda Edge, que recentemente tinha membro de Algemene Rekenkamer, subperiodo, não aguardo prolongar, para motivo não político, para motivo não político. Então, me avisa, está lamentável que nós estamos constatando que tem algo de Rato de Advies tem política adrenta e para mim é prova está feito que para um splitting, uma lei assim importante, tem um blanco verslag. Me quer Rato de Advies deve pueblo uma explicação para aqui, deve pueblo foral, esse 6 ou 8 empregado no público, junta de terra, tata de família, tinha na riba, vai cumprir aproximadamente 35 anos de serviço de governo, está na casa, está cobra para motivo não, político, mas também para o departamento aqui, belastem na guarda, refix, privilégio na guarda, donar na certa renda, na certa renda, na que. Tanan compinche y cierto gente nan kuta defendenan de armi cuerpo.